Agora na Eu Pratico Esporte. Geral da Ilha. Fala nação rubro-negra, tudo bem? Boa noite, sou Alessandro Matias e você está na Eu Pratico Esporte TV. Nação Rubro Negra, tudo bem? Boa noite. Sou Alessandro Matias. Você está no Geral da Ilha, né? Seu noticiário diário de segunda a quinta-feira. Ainda temos também de segunda a sexta-feira o Bom Dia Rubro Negro e nossas lives aqui que acontecem das jornadas esportivas com S maiúsculo, né? Por exemplo, próximo sábado, ABC Esporte pelo Campeonato. É, pela Copa, essa camisa aqui, Campeonato do Nordeste, tá me confundindo. Copa do Nordeste no próximo sábado, aqui na sua Eu Pratico Esporte. A gente vai ter o esquenta, a transmissão e o pós-jogo. Tudo no mesmo link, tá o teu lugar aqui, para tu olhares aqui as informações, últimos, últimos informações, tudo que tá rolando nos bastidores da Ilha do Retiro e, e tudo que for pelas bandas de cá. Não se inscreveu ainda? Inscreva-se, acione o sininho das notificações, forneça o like e sigam as nossas redes sociais. Arroba Eu Pratico Esporte. Arroba o rt Tô parecendo aquela propaganda do banco, né? Mas é isso aí, tá bom, gente? Dessa moral para nós aqui, né? Como diz o Paulista. Chega junto. E distribui o link da gente, compartilha, inscreve-se, dá like, né? O like é tão importante aqui na, na plataforma de YouTube, vocês não têm ideia, certo? Vamos embora. Da tua arquibancada para a minha arquibancada. Ou melhor, da mesma arquibancada. A gente pode ter mudado o setor, não ter estado no mesmo setor naquele momento. Mas o estádio é o mesmo, é Ilha do Retiro, tá bom? Bora falar do Esporte Clube do Recife. A galera tá retada com o Mariano Sousa o planejamento que se tem e que se tinha que se tem e que pelo menos que está aí a, a, a ser seguido, o torcedor rubro-negro não está segurando essa peteca no sentido de não ver resultados né, dentro do gramado. Mais do que resultados, são escalações muito diferentes é, e de contextos muito é, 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 atípicos jogo, Clássico, por exemplo, a gente não ter um time principal, um time base, ou a grande maioria ser do time principal. Sem tirar nem pôr, o torcedor Rubro-Negro está certíssimo. Acredito, inclusive, a gente conversou hoje no Bom Dia Rubro-Negro, que tem muito mais detalhes do que eu estou conversando aqui agora, e eu convido você em alguns vídeos atrás, né, na última live, melhor dizendo, em alguns vídeos atrás, a gente colocando aqui que, por exemplo, o Sport jogou contra o Náutico, clássico, será que o. O Sosso não sabe a importância de um clássico para o futebol pernambucano, para o futebol nordestino, para o futebol brasileiro, sabe? River e boca, boca e river é o exemplo maior. Quem não quer ganhar, quem não quer jogar. Então, isso pode, né? Não pode acontecer pelas bandas de cá. E quando a gente vê algumas estreias, por exemplo, sem. Sentido que é o Nassau entrando na zaga e algumas outras posições aí que a gente tá vendo, como é, também o Tite Ortiz, né? Que não vinha é, com essa moral toda, né? Vinha aos poucos ganhando espaço, mas não seria a hora dele ser titular. Por exemplo, a gente colocou hoje a ideia e normal comentada ontem pelos colegas da, da imprensa, por vocês também aqui, pela gente, de ser é, o time principal do esporte, ontem. Né, é, colocar literalmente o time principal, pontuava porque o time titular do esporte o time principal, um nome pouco importa, daria muito melhor, um caldo muito melhor diríamos assim, contra o Náutico e o Náutico não ia se sustentar se sustentou porque é um time né, é, muito misturado, sem entrosamento e assim conseguiu o empate e quase, e por pouco não conseguiu a vitória ontem frente o Esporte Clube do Recife, numa arena vazia. A gente está vendo algumas imagens aqui agora da partida, enquanto... Você dá o like enquanto você se inscreve, mas a gente via um esporte frágil, um esporte que não chegava forte dentro do ataque, e por outro lado, um Náutico que pediu para perder, como a gente fala no bom português, né? No bom português, não, no bom na boa linguagem do futebol. Né? O, o Náutico estava com suas fragilidades demonstrando que poderia é, é, perder. Aí há essa falha aí, né, do, do Ítalo, o Ítalo, que é o um menino da base, e, e teve esse problema também, assim como o Nasson, que estreou bem dentro do contexto de uma partida só, dentro de um contexto jogando contra o náutico, clássico. Então, o, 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 o Nasson, eu colocaria para vocês aqui que, dentro do contexto de ontem, o Ítalo, o, o não, perdão, o Nasson fez uma estreia boa, mas pena que caiu logo na cabeça dele dar aquele desvio de bola e a bola ir para o barpante, né? O virobro, e ter empatado a partida. Inclusive. O, o, o esporte nos minutos finais, porque o Naldo também não fez nada, né? Aqui, para nós, foi um jogo feio de se ver, é, com poucas emoções, um primeiro tempo morto, literalmente, e somente a gente viu uma busca por resultado, uma busca. Não que eles não quisessem, mas faltando qualidade já nos minutos finais dessa partida. E por pouco o Náutico não saiu vencedor dessa, dessa, desse confronto aí contra o Sport. O Sport perdeu a primeira liderança. A gente vai dar uma olhadinha aqui rápida na tabela de classificação. Se você quiser mais detalhes né, e, e, e comentários a respeito de dá uma olhadinha lá no nosso no nosso no nosso vídeo hoje do Bom Dia Rubro Negro e tem alguns vídeos bem específicos, tá? Sobre o técnico, muito mais profundo, porque aqui é o um noticiário, a gente está passando né, pelas principais notícias. A gente está vendo aí a tabela de classificação do campeonato da Copa do Nordeste, ou melhor, Copa do Nordeste. CRB está na primeira colocação com 11 pontos, o Sport na segunda com 11, o River na terceira com 10 pontos, seguido do, do, do quarto colocado aí, que é o Ceará na, com 9 pontos. Né? Quarto colocado, Ceará com 9 pontos, o Vitória na quinta colocação com oito na sexta, o Botafogo da Paraíba com 8, o Maranhão na sétima com 8, e lá na Lanterninha. Na oitava colocação, o América de Natal. A gente olhando aqui pelo lado direito e aproveitando a, a, a tela, a gente vê aqui que o Sport vai enfrentar o ABC, né? Tá aqui no Frasqueirão, dia 23, uh, 23, agora, sábado. Depois pega né dentro dos seus domínios o, o, o Juazeirense, então daria para ter jogado com o time titular, iria com o time micho contra o ABC, ou sei lá o nome, ou com mais com mais é, é, propriedade nesse sentido aí mais estudo e quanto o Joazereense traria com o time reserva já classificado aqui e quem vai dizer que o Sport pelo menos a priori né vamos colocar assim que esse termo é horroroso mas a, a princípio melhor dizendo quem vai dizer que o Sport não vai passar pela Juazeirense? então faltou aí né pelo que a gente está percebendo um, um, o planejamento é, é, do técnico Mariano Souza e de sua comissão técnica que poderia ter ido por este lado aqui. Bora dar uma ouvida, né, falar em Mariano Souza, numa coletiva que não curti, não concordo com muita coisa que foi dito pelo Mariano e digo mais, a gente não tá fazendo pergunta em cima de resultados, né? Vitória por, por si só. A gente quer a vitória e claro, o equilíbrio com a participação do esporte muito melhor, técnica, tática dentro dos jogos, né? Porque Murici, Santa Cruz, Nauta e outros tantos não tem muito o que a gente né, fazer tanto carnaval, não ser a própria rivalidade aqui no estado de Pernambuco. Bora dar uma olhadinha, então, no que disse o Sosso para minha pergunta a respeito de tempo. Em quanto tempo ele acha que, dentro do planejamento dele, o esporte vai estar com o time é, é, a, a, a flor da pele, nos cascos, né, tinindo? Né? Outro termo parecido aí. Vamos lá, vamos dar uma sacada. teu então, princípios de jogo internalizados. Eh, jogadores, eu, eu sempre tenho que olhar e poder palpar eh, a capacidade de, de interpretação, mas principalmente de execução. Ejecución, de ejecução, é de, de, de a la prática, a prática do jogo que nós pretendemos, não em função do estilo que eu tenho como treinador, mas principalmente do perfil dos jogadores. Então, eu não, não vengo a a fazer uma. Eh, nenhuma situação contracultural. Eu eh, fico no futebol brasileiro, mas eu it, intento construir com jogadores uma identidade mais clara de jogo. Agora, quando isso. Não, eu acho que que. este desprendimiento de su pregunta, de sus colegas, está muy vinculado con, la con el resultado, ¿entendió? Pero si hoy el equipo no, no sufre de campo. esa última jugada, es un equipo que, que, que deja otra sensación. Yo, yo creo que en vosotros y en la torcida, ¿no? Pero, yo trabajo a diario, cotidianamente, para ser mejor. Eh, y los niveles de respuestas de los jugadores en, en la troca, en el intercambio, ¿no? en el, eh, el cotidiano, yo me siento representado por, fútbol, por los jugadores. Y yo acho que hay una mutua representación eh, interna, más, los eh, jugadores es eh, eh, uno. Não consigo olhar incomodidade, eu não consigo olhar desconformidade. A equipe está muito perto, muito forte. Como grupo, tem qualidade e, e, e tem, principalmente, jogadores de, de muita personalidade. É o que a gente vê, né? O time tem personalidade. Tem, mas está faltando o querer, a garra, a raça, ir atrás do resultado. É, a gente está vendo um time que é mecânico, um time que aparenta ter um tipo de soberba, não é isso que eles, aparenta, é, que, que eles têm. Né? Pelo menos, eu, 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 pelo menos eu, eu quero entender isso. Mas de, a gente que está de fora, parece que o time pensa assim: a hora que eu quiser eu ganho. E não é por aí o futebol, né? Tem que colocar os melhores para fazer o resultado, e depois você poupa. Ganha-se o resultado, né? Coloca-se, impõe a assinatura e depois faz as trocas, faz toda a análise. Que diga-se passagem: a gente já está com 19, 20, 20, né? Na média de 20 jogos, já sabe-se quem né? é, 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 realmente já, já fez essa assinatura, como foi minha pergunta, já está com a assinatura dele da, do, do que ele quer e quem não. Agora é explorar da melhor forma né, esse questionamento aí que a gente faz e que começa a acender dentro das arquibancadas da, entre aspas, né, Ilha do Retiro, as arquibancadas do Esporte Clube do Recife, no caso, agora na Arena de Pernambuco. Por falar em Arena de Pernambuco, daqui a pouquinho a gente volta para falar disso, representante na CBF dos clubes pernambucanos e no, aliás dos nordestinos que é um ex dirigente do Esporte. Bora falar de muita coisa aqui. Vamos entrar nas nossas redes sociais, da qual você tem que estar inscrito e seguindo lá. Seguindo, né? Inscrito aqui no canal. Vamos lá, parceiros. Eu pratico Esporte TV. Este programa tem o apoio de é que Proteção Veicular. Protege o seu veículo contra furtos, roubos e problemas gerados por fenômenos da natureza com rastreador e bloqueador sem custo para você. Use o cupom esporte e ganhe descontos mensais no seu plano. Mais informações tecproteçãoveicular.com. Travesseiros tropical. Estreia produções, o melhor time de artistas. Os Melhores Shows. Nuno Filmes. Contar histórias em forma de registros. Corporate. Gestão e tecnologia. Vou dar uma dica para vocês aqui. Um dos nossos parceiros, a Tec Proteção Veicular, tá com a promoção. Né? proteção de carro contra furtos, roubos, fenômenos da natureza, você ganha GPS dentro do contrato que você fizer lá no teu plano, ganha para monitorar o carro também, do teu celular, enfim, coisa maravilhosa, os preços são muito bons, entra em contato com a Tec Proteção Veicular, né? tá como nossa parceira, tem link lá no nosso nas nossas redes sociais, você que é inscrito no canal tem 30% de desconto no, na, tua, na tua primeira mensalidade. Se você é inscrito e ainda é membro do canal, a partir de R$ cinco mil, você é membro do canal e vai ganhar sabe quanto? 50% na primeira mensalidade. 50% na primeira, primeira mensalidade e depois 10% por mês. Só não faz quem não quer, né? Ou quem já morreu. Caso você está vivo, bora fazer tech proteção veicular. É, galera, de volta e pedindo para você like, pedindo para você a sua inscrição para ajudar a gente nessa corrida, né? Que é muito, muito forte, né? Em cima desses 60k, a gente chegou a 50 mil, quase 50 mil e trezentos inscritos a gente quer chegar logo mais rápido possível a 60 mil ajuda a gente vem pra cá bota moral e propaga aqui mas para isso eu quero pedir desculpas por duas informações trocadas hoje que eu passei pela manhã até pelo sono fui dormir tarde mas não tem desculpa e a desculpa é dada aqui agora peço a vocês porque eu informei aliás eu esqueci de informar para vocês que no próximo sábado é, não há torcida do esporte primeiro porque existe a punição né, do STJD, que o esporte conseguiu um efeito suspensivo, e ao falar desse efeito suspensivo, eu esqueci da outra punição, é, o Sport tem rodízio, né? é, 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 é open bar de, de, de punições, mas falando sério, tem uma, uma punição daquele jogo da Copa do Nordeste, onde jogaram né, as cadeiras de cima para baixo, de baixo para cima, e o esporte, portanto, no próximo sábado, em virtude dessa punição, não terá torcida rubro-negra lá em Natal, tá? Peço desculpas por isso. A outra informação, que também eu dei uma trocada aqui, ou melhor, não complementei, e quis dizer que o atleta gostaria de participar de uma Copa, de uma, de uma Olimpíada, que foi o, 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 nosso, o nosso lateral Pedro Lima, na explicação hoje à tarde no vídeo, tá? Então peço desculpas, né? O intuito era dizer que ele gostaria de participar e tem. Né, um futuro muito forte aí em cima do futebol dele. Mas já trazendo para cá, a gente vai para nossa rede social, a qual eu convido você para seguir, que é o nosso Instagram, tá aí na tela? Pronto, tá na tela, deixa ela inteira. A gente tá, cara, com um déficit, isso mesmo, de 25, quase 25 mil inscritos lá, né? Seguidores na nossa página do, do Instagram, por quê? Porque a gente já tem 5 mil, duzentos e pouco, quase 50.300. Então, você que não tá lá no nosso Instagram, vai lá, tenho certeza que você vai curtir, até porque muita notícia rola durante o dia e, e que você fica sabendo também, tá? Antes até do vídeo, ou porque não dá para fazer um vídeo com a notícia tão curta ou coisa que o valha, tá bom? Primeira notícia que a gente tá aí já em cima, né? O Spot não terá direito de ter torcida no jogo do próximo sábado contra o ABC em Natal, por causa da confusão que aconteceu entre torcidas do Leão e do Ceará, como eu falei agora, pedindo desculpas pelo, pelo esquecimento naqueles né? arremessos de cadeiras no Castelo, uma coisa deprimente e que muita gente sentiu medo e não poderia ser diferente daquilo ali. Então, o esporte não vai ter torcida adversária. Se não fosse por isso, teríamos a torcida do esporte presente lá no, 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 em Natal e também aqui claro né nos outros jogos porque nos outros jogos a gente está sob efeito suspensivo outra notícia do news eu pratico esporte que rola todos os dias né e é bem interessante é que o Novo Horizontino tentou e não duvido ainda vai tentar negociar o zagueiro Chico o esporte a princípio né pelo menos futebol a gente tem que tratar assim não aceitou né, essa negociação e o atleta deve chegar após o certame paulista né quanto mais o Novo Horizontino chegar nas finais do campeonato paulista menos tempo ele mais tempo ele vai demorar para chegar aqui tá o que eu quero dizer para vocês é que não há dúvida de Chico ficar aqui mas vai que uma, uma, uma né? sei lá futebol dessas coisas uma oportunidade de negócio de venda né não não descarto nada em futebol mas é só para questão de futebol de, de informação porque eu acho que o Novo Horizontino não vai chegar junto não em cima disso aí o Chico vai estar tá jogando aqui com a gente né é, por falar nisso, na ação para jogar, na volta de Chico vai ser muito difícil, mas está aí um grande garoto que a gente torce bastante. Outra informação nessas últimas horas é que Felipe levou o terceiro cartão amarelo e está fora do jogo contra o ABC, este mesmo, do próximo sábado, pela Copa do Nordeste. Felipe levou esse terceiro cartão jogando agora, né, ontem. Uh, contra o Náutico e assim está fora do próximo jogo. Para alguns torcedores, um alívio, né? para outros torcedores, não, mas a grande maioria está dizendo isso, porque Felipe tem cadenciado muito a jogada e o torcedor rubro-negro está sentindo esse tipo de dificuldade. Outra notícia, news, eu pratico esporte, saiu ainda agora, quem tinha foi a questão do ex-diretor do esporte, Alguns Carreiras é o mais novo representante dos clubes nordestinos, né, que disputa a Copa do Nordeste lá nas demandas da CBF. Augusto que tem, né, e não poderia ser diferente, tem muita liderança, tem, tem essa essa vibe aí de política na veia e é um cara que tem, né? Essa, perpassa por esses setores, perpassa muito bem pelos clubes e na CBF, enquanto esteve como diretor do esporte e sem ser diretor do esporte, a tá, gente? tô dizendo isso aqui para vocês, mas ele esteve atuando e conseguindo algumas demandas para o Leão da Praça da Bandeira, aí pelos bastidores do, do da CBF, tá? Dito isso, é, eu queria falar também do assunto que pegou, né? Que a saída do Lucas Lima, Lucas, não, desculpa. Do, do, do Lucas Ramon, né, que dizem que pediu para sair e outros né, dizem que não, que foi em comum acordo ou que o Sport é, é, teria já visto que ele não teria oportunidade e teria o liberado. Se assim o fez, e a gente vai colocar aqui com esse, essa, essa entonação, porque a gente tem um áudio, inclusive, de um diretor do esporte, do João, é, e ele coloca para gente aqui que o Sport estudou a possibilidade por causa da, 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 do aparecimento, né? da, da, do brilho que está tendo o Pedro Lima. Portanto, ele fala nessa, nesse áudio que eu vou colocar aqui agora: que nós temos mais três laterais. Um improvisado, que é o Fabrício Domingues, mas temos o Pedro Lima e tem o Rosales. Eu discordo com relação ao Rosales. Eu acho que o Rosales já deu, não teria nem que estar na, na, no, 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 no cerne desse negócio aí, nem citado, e muito menos está aqui. Acho até que o Lucas Jamon ocuparia muito, mas muito melhor, a, a, a posição do Rosales. E se assim foi, eu acho que foi uma falha do Esporte Clube do Recife. Acho que daria para conversar com ele. Houve é, é, uma, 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 uma conversa com o um atleta. Oficialmente é a questão de que foi em comum acordo, contudo, porém, todavia, a informação que foi vazada ontem, né, é, pelo, pelo João Vitor Amorim, da Rádio Jornal, de que o Atlanta pediu. Mas, por outro lado, escutem o áudio aqui do diretor do esporte e a gente percebe, e diga-se passagem: eu já estava atrás dessa informação e essa, essa entrevista aqui foi o encontro do que eu penso. Não é uma informação oficial. É oficiosa, é dos bastidores. Mas vejam que o João falou hoje pela manhã com a gente aqui, aliás, final da início da tarde, sobre o caso. Oi, Alessandro, tudo bem? É, a gente está entrando aí como um acordo com, com o Lucas. Né? Nós temos três opções de lateral direito hoje e foi necessário uma tomada de decisão nossa aqui para podermos ter o, o elenco dentro do quantitativo que a gente precisa para a temporada obviamente Lucas foi um atleta que a gente buscou no começo da temporada aí, entendendo sabendo o potencial dele a qualidade dele mas a gente teve é, é, o fator Pedro Lima né é, então nós ficamos acabamos ficando aí com três laterais de bom nível para para disputa de série B e a gente precisa da passagem para Pedro Lima aí atleta ativo do clube patrimônio do clube é, então foi, foi a decisão que foi tomada e a gente está tá avançando aí nessas tratativas para a liberação dele. Pois é, então até o início da tarde, metade da tarde mais ou menos, foi quando a última vez que eu procurei sobre esse assunto. O esporte ainda estava em tratativas para que o atleta tenha né, o melhor conforto financeiro e o esporte também seja bom para ambas as partes, como diria Celso Russo Mano, né na Bandeirantes. Galera, poucos likes. E eu conto com a inscrição de vocês, tá bom? A gente está acompanhando aqui todos os dias, todos de hora em hora, o crescimento do canal com relação à, à nossa arquibancada. Já somos mais de 50 mil, e, quase 50.300 rubro-negros. Vai chegar com certeza de hoje para amanhã, com a sua presença também, convidando rubro-negros e rubro-negras, tá bom? Coloca nos grupos, o cara vai vir, né? vai olhar, clicar, vai vir para cá e com o teu convite e vendo a capacidade da nossa equipe, de todo mundo aqui com certeza fica na nossa arquibancada, tá certo? Fico nessa, volto a qualquer momento ou durante, sei lá, madrugada, né? É, como eu já voltei para plantões e com certeza amanhã se Deus quiser no bom dia rubro-negro 10:45 da manhã, tá bom? Beijo para quem foi de beijo, abraço para quem foi de abraço. Só lembrando para os João Vatos, o Geral da Ilha não tá, não há interação com o chat. Por isso, comenta aqui embaixo. Aí sim, daqui a pouquinho eu vou começar a ver, curtir e ver as informações de vocês aí, trocando uma figurinha, tá bom, gente? É noticiário, pela manhã, no Bom Dia Rubro Negra, que é uma resenha e a gente oportuniza muitas, muitas opiniões de vocês aí. Beijo para quem foi de beijo, abraço para quem foi de abraço, até a próxima, valeu, tchau, tchau. <music>